Olá pessoal, hoje apresento a minha receita de biscoito de nata sem glúten. Ingredientes: 320 gramas de polvilho doce, 240 gramas de amido de milho, 200 gramas de açúcar demerara e uma pitada de sal. Misture bem os ingredientes secos e em seguida adicione 80 gramas de manteiga sem sal gelada, 300 gramas de nata. Vá trabalhando com as mãos até formar uma massa homogênea. Deixarei mais detalhes na descrição do vídeo. Olha a consistência da massa. Use um plástico para facilitar a abertura da massa e divida a mesma em duas partes. Dê uma achatadinha, cubra e abra com um rolo. Eu estou utilizando um cortador de biscoitos. A espessura fica a critério de cada um de vocês. Distribua os biscoitos em uma assadeira. É importante deixar um espaço entre eles. Caso não tenha um cortador, faça bolinhas e dê uma leve pressionada com o garfo, pois também dá super certo e ficam lindos. Dica importante: antes de assá-los, leve para a geladeira por 30 minutos para manter a estrutura dos biscoitos, evitando que eles se deformem enquanto estão assando. Biscoitos firmes e gelados, leve para assar em forno pré-aquecido a 190 graus por 20 minutos ou até estarem levemente dourados embaixo. Esses biscoitos são sequinhos, derretem na boca e são super deliciosos e perfeitos para acompanhar um café ou chá. Façam, vocês vão amar. Obrigada, Anotações de Culinária fica por aqui e até o próximo vídeo.